Hoje o vídeo do Centauro, Fontão do Caio, lá do Vitor. Eu duvido aqui no Centauro do Vitor, essa no final, ela vai pensar. Eu duvido. Nada no Caio, ó. Eu duvido na Centauro. Bom, preciso entregar pra eles, né? Aham. Vem, entrega. Bora. Olha o cara estiloso. Caio, Vitor, chegando surpresa pra vocês. Opa, o que, que tem aqui? Não, mentira, que a Centauro vai me dar um presentinho. Dá um personalizado. Eu duvido na Centauro. É nova, né? O que foi? É nova, né? Ah, fala pra tu, Maré! Que é isso? Olha essa chuteira! Ai, meu Deus, essa chuteira é muito louca! Neymar, mano, é que nem do Neymar. O Neymar usa isso aqui nos jogos. Quer dizer que aceitaram uma das chuteiras da Nike aqui, ó. Se liga, rapaz, já tá no pé. Pra começar, eu duvido. Então, galera, se prepara, vamos dançar junto, vai! Pega a bola pra começar, eu duvido. Cadê? Não. Aqui, ó. Aqui, papai. Ai, aqui. Vamos começar o vídeo com essa bola aqui, ó. Vai começar agora. E aí, parceiro? Tá começando aqui em Porto Alegre, no Centauro do Shopping Iguatemi. Mais um. Eu duvido. Tu aguenta uma dessas. Anime vem boneco. Pula anime vem boneco. Eu duvido. Olha só, a segurança tá ficando maluca. Vamos começar aqui pela loja. Estão preparados, Luzão? Sim! É o seguinte, só pra explicar, vamos ver se eu entendi. A gente vai sortear aleatoriamente 10 pessoas pra participarem do desafio dos banheiristas. Mas independentemente disso, todo mundo vai tirar foto depois, tá? Olha só, vamos sortear dois números. Quem tem senha tem chance de participar agora da primeira parte, eu duvido. Então, fala o número que vai ser do seu time. Vai. De 1 a 160. Que é o... Eu quero o número. Depois dos comerciais. Brincadeira. Porque é o número 43. Caraca, que isso? Nossa senhora. Senhor, eu quero o número. Eu não vou falar, vou deixar o Fábio Braz falar. 106. Tá todo mundo ali? Ah, mentira, mano. 80 sua. 106. Vamos agora, amigo. Eu duvido o seu parceiro ganhar do meu no freestyle, tá bom? Tá bom. Agora vai ser rolinho, desafio de rolinho. Quem é o primeiro rolinho vai ganhar, tá bom? Ô, 106, qual é seu nome? Gustavo. Gustavo, você vai ganhar, tá? Dá um rolinho nele. O nome do meu participante é? Léo. Então é isso, o Léo vai ganhar. Nome de quem dá rolinho, Léo freestyle, é isso. Então vamos inaugurar com uma rima o desafio rolinho. Faz o beat, Gustavo, tá bom aí. Rapaziada, se liga só. Deixa eu explicar o desafio pra você. Quem levar um rolinho primeiro vai perder. Sabe como é no desafio do rolinho? Quero ver quem vai jogar pique Ronaldinho. Meter a bola na caneta, vale até lombreta. Porque quando eu jogava bola era só chute na gaveta. Pode pá que o Braz é o rei do freestyle. E aí, quem vai ganhar? O time do Vitor ou o time do... Caraca, tio, fala, o Braz é muito. Vamos ver então quem vai começar ganhando. Olha aí, depois essa bola aqui, hein? Vamos, Leão! Opa, o que você disse? 63! Aqui, ó! Cadê?
tinha que escolher a número 1. Agora vai ser o Eu Duvido das embaixadinhas. Quero ver quem faz mais. E quem vai começar é você. Não, calma. Para o ímpar. Para o ímpar. Justo, justiça. Ganhou. Três escolheu. Quer começar ou não? Ninguém escolheu nada. Dá pressão pra ele? Fechou. Começa. Não, não, não. Vai lá. Não falaram nada. Ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Já falei que é uma moeda. 7, 8, 9, 10. Acabou! Ah não, mentira! Esse é meu moleque! Esse é meu menino, esse é meu menino! Parceiro, como você fez isso, cara? Pô, você é muito sortudo, cara. Sem pressão, hein? Sem pressão. Só 40, tá? Só 40. Eu não consigo fazer só 40. Mas vamos lá. 3, 2, 1 e vai! Altinha. Eu duvido você fazer mais altinha na sua dupla do que com a minha. Tá bom, vocês vão entender aí, vai. Vai. 3 aí, pra eu quero que você comece. Vem. Pressão agora. Mas minha dupla aqui, ó, vai ganhar. Vamos ganhar de novo, hein? 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, ai, 3! Acho que nós ainda vai ganhar do cara. 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, ganhamos com 5. A gente não precisa fazer mais nada, já tá perfeito, já era. Estamos chegando perto, hein? Você acha que eu vou errar? Já joga o balão pra cima, já era. Lembrando que todos os vencedores aqui do Eu Duvido ganham um voucher de cartão de presente da Centauro de R$50. Quem ganhou aí? Quem ganhou? Vão dar agora o cartão presente da Centauro para o primeiro vencedor, que é o Léo! Pra você agora, é que fez um monte de baixadinha, ganhou do Caio. E é isso aí, falou? É nóis! Olha aí, eu também tive vencedor, hein? R$50 pra você gastar aqui, ó. Presentão de Natal da Centauro pra você. Fechou? Tamo junto, nós é o vencedor. Vamos continuar agora, quem vem você ganha. Temos um gremista aqui. E quem torce pro Inter aqui? Vamos fazer então o isso rápido pra ver quem sabe mais do time. Vamos começar com quem? Para o Inter, pra ver quem vai responder primeiro. Vai, pode ir. Quatro é par, quer começar ou quer deixar ele começar? Fechou então, você vai começar. Ele vai agora. Grêmio, hein? Vamos ver quem é gremista aqui, ó. Ó, você tem 10 anos quando eu fizer pergunta, você vai responder. Cite 3 atacantes do Grêmio do último elenco. Valendo! André, Jael e PP. A conta é atacante. Agora é a Grêmio. Quem fez o gol do Mundial de Clubes? Ganhou! Você ganhou, cara! Prêmio pra você, R$50 de presente, já está aqui na Centauro. Parabéns, cara! Eu vou fazer a rima falando dos dois times do Rio Grande do Sul. O craque mesmo amigo é Adriano Gabiru. Pode pá que é assim, levanta até o troféu. Cristiano Ronaldo é bom, mas goleador mais é o Jael. É isso mesmo, eu faço a rima porque nisso eu sou especialista. Vitor pra mim é um goleiro gremista. Mas aí meu parceiro, eu domino no RAP. Agora eu quero saber de você. É Grêmio Internacional, que diferente do Palmeiras, eles têm Mundial. Vamos lá, rapaziada, vamos lá,
último sorteio pra ver quem vai ser o vencedor. Vamos pedir pro segurança falar, vai. O número de 0. Não, 0 não tem, foi bom. De 1 a 160. 35. Quanto? 35. 35! Aê, parceiro! De 1 a 160, eu vou sortear o número 160, último! Caraca, chamo! Cadê meu time, parceiro? Nada, vamos aí começar então, pra terminar. Rapaziada, pra finalizar, mais raiz possível do Eu Duvido. Golzinho de um lado e do outro. Quem fizer o campeão ganha o voto. Quem não fizer, perde. Vamos lá. Finalizar aqui, último desafio. Tá 2 a 2. Quem ganhar é campeão. Lembrando que o rolinho acaba com o jogo. Pra não dar ruim, liga, eu falei que era melhor de 3, ele já tinha feito 2 a 0, então ele já teria que ter ganho. Então vamos dar pros dois o prêmio, fechou? Nossa, aqui pra você, pode pegar um você também. Fechou, galera, R$50 pra cada um aqui pra vocês gastarem, tá bom? Aqui, ó, gasta com quem vocês quiserem. Valeu, então, galera, muito obrigado por assistir até o fim. É muito louco aqui, a galera de Porto Alegre, que quer? O Eduardo vai fazer um beatbox e eu vou chegar numa rima. Vai! Vem! Todo mundo veio com a mão pra cima, agora chegou a hora do Brasa mandar rima. Nisso ele domina igual futebol, se alguém viesse aqui ia tomar logo um lençol. É, sabe como é na habilidade? Porque aqui no drible eu deixo os caras na saudade. Aqui falou de futebol, tá ligado que é do rap agora que eu estou em prol. E aqui todo mundo ganha prêmio, não importa se é do Inter ou é do Grêmio. O Vitor aqui saiu campeão, mas vários moleques saiu e ganhou até um cartão. Pra comprar liquidação à vista, satisfação tá aqui com os banheiristas. É isso mesmo, eu mando a poesia, que nem no futebol com muita ousadia. E se eu cair, eu me levanto e me restauro. Satisfação eu tá aqui na Centauro. É isso aí, rapaziada. Quem curtiu, faz barulho pra essa rima improvisada. Deixa eu jogar, não dá que você saia.